gente. No outro vídeo dá pra ver, né, no começo do vídeo, que tá bem amarelinho. Agora já tá mais claro. Eu achei até que eu tinha colocado pouco açúcar aqui. Hoje eu tô com a cabeça no mundo da luta. Tô super distraída hoje. Ó, mas ele tá bem esbranquiçado. Então significa que tem bastante, bastante açúcar. O óleo ferveu. Vou apagar. Vou continuar batendo mais um pouco.